dos exemplos mais bem-sucedidos de agronegócio do Brasil. O setor responde por 15% dos empregos formais do estado e representa 20% do PIB do agronegócio brasileiro. É o maior produtor mundial de cana-de-açúcar, açúcar, etanol e citros, além de se destacar na produção de hortaliças, ovos, café, carne bovina, borracha e frutas. Quer saber como São Paulo chegou a esse estágio e como estamos trabalhando pelo futuro do agro no estado? Percorra conosco Caminhos do Agro São Paulo, uma websérie com 10 episódios nos quais mostraremos iniciativas, projetos, pesquisas e ações que contribuem para que o produtor paulista tenha uma produção cada vez mais eficiente e sustentável para abastecer o mundo. Cada episódio trata de um trecho desse caminho, com entrevistas com produtores, pesquisadores e técnicos que mostram o que já vem sendo feito e o que está por vir para fortalecer ainda mais o agro paulista. Economia circular, gestão, pesquisa e inovação, regularização ambiental, produção sustentável, agroseguro, comercialização, consumo, exportação e conectividade. Uma live com discussões atuais sobre cada um dos temas fecha a programação de cada episódio da websérie, alternando com um evento online sobre as principais cadeias produtivas do agronegócio em São Paulo. Café, cana-de-açúcar, carne bovina, leite, citros, papel e celulose, olericultura, soja. Uma vez por semana, até dezembro, venha percorrer conosco cada etapa do Caminhos do Agro São Paulo. Eu vou hoje conversar com vários especialistas, especialistas do nosso Instituto Agronômico aqui da Secretaria de Agricultura, Hamilton Ramos, da UPL, uma empresa de origem indiana, né? Hoje, essa semana, tive com o embaixador da Índia, falamos bastante da UPL, que é o João Mancini, e o Matheus Witzler, que é responsável aí por um trabalho muito importante, que é a certificação. Ele é do Serviço Brasileiro de Certificação e tem a responsabilidade enorme de validar todos os processos, tudo que é feito, né? Antes e por vários elos dessa cadeia, desse ecossistema do agro. E segurança é a palavra de ordem, ou seja, a confiança do consumidor passa por um trabalho bem feito. Vamos ver um vídeo aqui nesse início, é um vídeo que mostra esse tema, que é o tema da segurança dos alimentos, né, que a gente chama aqui de agro seguro. Já parou para pensar em tudo o que é feito para que chegue à sua mesa um alimento seguro e saudável? O setor público, em conjunto com a iniciativa privada, tem o desafio de organizar o caminho do campo até a mesa para garantir que todos os produtos cheguem conforme as normas definidas pelos órgãos reguladores e pelos mais exigentes mercados internacionais. A segurança dos alimentos é garantida pelos esforços de empresas, produtores e pela atuação de institutos de pesquisa e laboratórios. Destacam-se nesse sentido os trabalhos realizados pela Secretaria de Agricultura de São Paulo para que o agro se mantenha sempre seguro. Em relação à segurança do alimento que chega à mesa do consumidor, é de grande importância o trabalho desenvolvido pelo Instituto Biológico nas análises laboratoriais e diagnóstico de doenças e pragas, e pelo ITAL, Instituto de Tecnologia de Alimentos, referência no mercado nacional e internacional na inovação e difusão de conhecimento nas áreas de embalagem, transformação, conservação e segurança de alimentos e bebidas. Em segurança do trabalho, o programa Aplique Bem, uma parceria entre o Instituto Agronômico e a empresa UPL, através do treinamento dos trabalhadores rurais, garante a aplicação segura e eficaz de defensivos agrícolas nas propriedades.
Além disso, a Coordenadoria de Defesa Agropecuária desempenha um importante papel ao orientar os elos da cadeia produtiva e monitorar o cumprimento das rígidas regras de produção, transporte e distribuição de alimentos. Rastreabilidade, denominação de origem, comprovação de procedência são temas cada vez mais presentes nas discussões do setor para alcançar a confiança dos consumidores, certificando o alimento seguro e produzido de maneira correta e sustentável. Tudo isso para que São Paulo se fortaleça na produção de alimentos de qualidade e na distribuição e abastecimento seguro para o mundo. Acho que hoje o seu departamento, aí, né, o departamento que você conduz, é referência no Brasil, é referência para as companhias nacionais e multinacionais que trabalham com todo esse elemento fundamental, né, na agricultura tropical, são os defensivos agrícolas, né? Tanto os pesticidas quanto os herbicidas, eles precisam ser aplicados, né? Aplicados de maneira mecânica, né? E essa aplicação, ela não só precisa ter uma dosagem correta para que você não coloque em risco a vida das pessoas, dos animais, mas também é para que você não tenha uma perda de recursos, ou seja, jogue produto fora. E conta um pouco esse trabalho, Hamilton, que você desenvolveu, começou, que é o Aplique Bem, né? Que é a aplicação com tecnologia dos defensivos agrícolas. Secretário, o Aplique Bem, ele vem no rastro, vamos dizer assim, de outros trabalhos anteriores, desenvolvidos também pelo Centro de Engenharia, onde nosso objetivo sempre foi gerar a tecnologia e fazer com que essa tecnologia chegasse ao campo de uma forma adequada. Isso porque, ao longo de toda a minha vida profissional, quando nós ouvimos falar que o agricultor aplica mal, que o agricultor envenena a população em alguma coisa do tipo, nos parece ilógico, né? Por quê? O agricultor é um empresário. Como empresário, ele trabalha para o lucro, vamos dizer assim. Então, se ele está jogando muito produto, se ele está desperdiçando produto, quem é que está pagando por esse produto? É ele mesmo. Ele está onerando o custo de produção dele, né? Se ele sabe que ele pode produzir bem e mais barato, por que que ele não o faria? Então, dentro dessa visão, existe um gap entre a pesquisa e o campo e está fazendo com que a informação não chegue de uma forma adequada. Então, dentro do Centro de Engenharia, nós temos trabalhado muito para que essa informação chegue de uma forma adequada ao agricultor. O agricultor não consome trabalho científico, né? Ele não consegue entender essa linguagem. Nós precisamos transformar esses conceitos científicos numa linguagem que o agricultor entenda. Também, nós temos diferentes níveis de agricultor. Se nós, na Secretaria de Agricultura, por exemplo, desenvolvêssemos um manual de tecnologia de aplicação e nós colocássemos figuras ou fotos com pulverizadores de barras, por exemplo, aquele horticultor que usa um postal, que usa um semi-estacionário, através daquelas fotos não se identificaria com o material. Isso aqui é para quem usa pulverizador de barra, não é para mim. Da mesma forma, se nós colocássemos um costal e uma pessoa lá no cerrado que dirige um automotriz, não iria se sentir representado da mesma forma. Então, a única forma de nós fazermos com que todos os agricultores, todas as classes de agricultores sejam representadas, é indo até onde ele está, usando o equipamento dele no treinamento, usando a cultura que ele tem no treinamento. Isso facilita muito o entendimento. E o Aplique Bem tem essa visão, né? Outra visão que o Aplique Bem tem e que é diferente de outros projetos é que o número de pessoas treinadas não é uma métrica do Aplique Bem, né? Senão, nós teríamos aí 500 mil pessoas treinadas nesses 13 anos.
E ao contrário disso, nós temos 72 mil. Por que isso? Porque a métrica do Aplique Bem é mudança de atitude. Porque o Aplique Bem quer voltar naquela área e ver que o nosso treinamento foi eficiente em corrigir o problema. Senão, nós vamos investir muito e durante muito tempo em treinamento para que a situação não mude. Então, dentro desse conceito, o Aplique Bem começa avaliando máquinas, avaliando pulverização e fazendo treinamento do agricultor. Desde aquele agricultor que usa postal até aquele que usa o automotriz. Todos eles são representados no Aplique Bem. Esse é o diferencial do nosso programa em parceria com a UPL. Muito bom. E aí, né, Milton, a gente tem discutido bastante ao longo desses últimos 2 anos. Nós fizemos o caminho do agro, ele começa com o conceito de dia de campo, né? Dia de campo que a gente fazia ou faz até hoje nas cooperativas, dia de campo, e a Secretaria da Agricultura não fazia isso de uma maneira institucional. Então, a gente cria o caminho do agro, traz os agricultores, traz os pesquisadores, os extensionistas, né, o pessoal nosso que faz assistência técnica, a equipe de defesa, para que toda essa inteligência possa ser transferida para o produtor rural. E o Aplique Bem, sem dúvida alguma, é um pilar, né, um ícone desse trabalho com o setor privado, com a academia ou com os institutos de pesquisa, e a parte de extensão rural. Então, com base nisso, a gente também cria agora, nessa reestruturação da Secretaria de Agricultura, Abastecimento e Estado de São Paulo, 3 grandes pilares, né? Um pilar de desenvolvimento rural e defesa, onde se consolida aí conceitos de gestão holística, né? Gestão prática para todos os produtores, e uma área de pesquisa e inovação com 2 grandes ramos, né? Um de programação de pesquisa, né? O que nós vamos realmente programar aqui, quais são as áreas que nós pesquisaremos, e uma grande área relacionada à transferência de tecnologia, ou seja, levar o que está dentro do laboratório para as propriedades rurais, para os produtores rurais, e trazer aqueles problemas que estão no campo para dentro do laboratório. Então, isso foi muito inspirado no trabalho do Aplique Bem, que faz isso há tanto tempo de uma maneira com bastante eficiência, muito eficaz. E aí eu aproveito aqui para chamar o João Mancini, né, que é um parceiro muito importante nesse processo todo, na UPL, né? Ou seja, ele trabalha na UPL e trabalha junto com a Milton, junto com o Centro de Engenharia, nesse trabalho de levar o conhecimento para todos os produtores, sejam os mais sofisticados e sejam aqueles que ainda não conseguiram abraçar todas as oportunidades que tem aí no agro brasileiro. João, tudo bem? Boa noite. Boa noite, secretário. Boa noite a todos os telespectadores aí que estão acompanhando essa noite, nossos parceiros aqui. Tudo bem? Muito bem, muito obrigado. João, conta para a gente um pouquinho dessa experiência da UPL, né, com a Secretaria de Agricultura e Abastecimento do Estado de São Paulo, como que esse programa Aplique Bem tem sido importante dentro do negócio de vocês. Porque ele tem que ser bom para o produtor, ele tem que ser uma parceria boa para o governo do Estado de São Paulo, mas fundamentalmente ele tem que trazer resultados para a UPL, para o seu negócio. E o nosso papel aqui é fazer com que o setor privado tenha aí o protagonismo cada vez mais forte nesse agro, que é o agro mais liberal aí de todos os agros do mundo, né? Com certeza, secretário. O programa Aplique Bem, nesses 13 anos, ele é um projeto de orgulho para nós da UPE, né? É uma forma, eu diria, uma união, né, entre o público, o privado, o IAC, o caso que foi o grande mentor de todo esse projeto que levou ele adiante, a UPL, podendo ser um apoiador, né, desse projeto que tem nos dado muita felicidade.
é muito positivo para nós como companhia, né, em poder participar de um processo como esse, vendo que todo o conhecimento embarcado em pesquisa, que é provido pelo IAC, por todo o trabalho que já vem sendo realizado de desenvolvimento das tecnologias de aplicação, aí pela pessoa do Hamilton Ramos, nós temos a oportunidade de capilarizar e apoiar e levar isso até o agricultor, independente do tamanho, independente da cultura, independente da localidade. Um dos grandes benefícios que a UPL pode prover, além de colocar soluções de proteção de cultivo para esse agricultor, é também apoiar de uma certa forma para que ele use as tecnologias de maneira correta, né, e que isso traga toda a parte de questão de segurança do aplicador e a eficiência da aplicação. Então, isso para o PL, né, é muito positivo, porque quando levamos isso até dentro da porteira, capacitando, com certeza a gente está fazendo um processo de evolução do nosso agricultor. A gente está sendo um difusor de mudança. E todo esse know-how, toda essa tecnologia que o IAC nos provém de anos de estudo, de pesquisa, e isso poder chegar a qualquer agricultor, em qualquer localidade do nosso país, isso tem muito valor, né? Isso tem muito valor para o PL, para o agricultor e para a sociedade, né? A indústria, o público, o privado, preocupados e atuantes, né? Em levar educação, em levar formação, conhecimento para o campo. E o Aplique Bem também ele foi inspiração dentro da UPL para outros projetos nesse sentido. Projetos como a UPL criar uma plataforma para apoiar agricultores a buscar certificações internacionais para as boas práticas agrícolas, aonde tecnologia de aplicação e segurança da aplicação é intrínseca. E o Aplique Bem é uma peça fundamental dentro desse quebra-cabeça para se buscar essas certificações. O Hamilton vem trabalhando fortemente em desenvolvimento de certificação até do pulverizador, né, do agricultor. Então, ele criou, basicamente, a única certificação que existe hoje, né, para pulverizador, veio do IAC. E quando levamos isso ao agricultor que está em processo de um global gap, de um reforço, né, ele já tem uma outra postura perante todo o processo de auditoria, porque o pulverizador dele já está certificado com métricas internacionais de eficiência e segurança. Então, o que nós podemos dizer de toda a experiência que temos aí desses 13 anos, mais de 72 mil pessoas treinadas, e como o Hamilton bem disse, não é quantidade, né? É qualidade e perseverança. Eu diria que é um projeto de perseverança, de muito foco, né? De muita paixão envolvida pela profissão e por levar isso, né? E disponibilizar isso de forma gratuita. E um ponto que é importante, a UPL participa de todo esse processo, é o foco exclusivo em prover o conhecimento. Nós não queremos levar propaganda de produto, não é isso. Nós queremos levar conhecimento para esse agricultor, que é evoluir a forma de produzir. Então, é uma forma que lá, 13 anos atrás, essa junção da IAC, o PL, no caso, na época ainda era arista, né? Encontraram de levar algo de valor que agregue, na produção dos nossos agricultores. Muito bom, João. Acho que, pelo que você falou aqui, tem muita propaganda aí da XP, né? A XP começou, fazendo educação financeira para que as pessoas pudessem entender sobre o seu dinheiro, né? Onde é que ele poderia aplicar, como é que ele poderia aplicar melhor. Então, pelo que eu vejo aqui, o que a UPL, vem fazendo aí até mais tempo do que a própria XP, em conjunto com a Secretaria de Agricultura e o Instituto Agronômico, através aí do nosso centro de engenharia, é justamente mostrar para o produtor e sofisticar esse produtor para que ele possa comprar melhores produtos, não só produtos de aplicação, mas melhores equipamentos, para que assim todo o processo fique muito mais eficiente, muito mais seguro.
E aqui passo então para o Matheus. Matheus, você que tem aí a responsabilidade de carimbar, né? De carimbar esse processo todo, o processo que o Hamilton desenvolve ali, fazendo as suas pesquisas práticas, né? Pesquisas aplicadas, o João na UPL fazendo aí o desenvolvimento de produtos. Desenvolvimento de aplicações, você tem a responsabilidade de validar esses processos. E como o Hamilton lembrou muito bem aqui, o que está acontecendo uma perda, né, uma de tradução, né? Acho que tem muita coisa sendo feita, muito bem feita, com uma preocupação enorme com a segurança, e por alguma razão isso não tem chegado no consumidor, né? Como é que você vê esse processo, como ele está hoje, como ele era, para onde ele vai, como é que fica a certificação aí no nosso agro? Boa noite, secretário. Boa noite a todos. É um prazer enorme estar aqui com esse grupo seleto de discussão. Bom, nós trabalhamos com certificações, né? Somos um organismo de terceira parte, como você bem disse, uma empresa que vai lá checar se os produtores, se as empresas estão fazendo um trabalho de forma correta, de forma condizente com a norma que o mercado espera que ele atenda. E eu fico muito feliz, a gente fica muito entusiasmado com esses projetos que acontecem, porque eu acredito que hoje os produtores que querem fazer certo, eles têm mais oportunidade de agregar mais processos, agregar mais sistemas dentro da sua produção que vão trazer segurança. Até anotei aqui, quando você abriu essa conversa nossa, você falou da palavra confiança, né? Então, uma certificadora, ela tem um papel fundamental de ser um elo de confiança entre o produtor e quem vai consumir esse produto. Esse é o nosso trabalho. Nosso trabalho é ir até o produtor, avaliar esse produtor, levantar as suas conformidades, as suas evidências e mostrar isso para o consumidor. Um ponto importante que eu sempre gosto de dizer, acho que o primeiro elo mais beneficiado de uma certificação vai ser sempre o produtor. Essa segurança e essa confiança, primeiro, resolve um grande problema interno dele, que ele passa a ter mais procedimentos, que ele passa a ter uma certificação dos pulverizadores, que é algo excelente para dentro de uma propriedade, ele passa a ter treinamento da sua equipe, e daí da porteira para fora, esse produtor consegue demonstrar de uma maneira mais oficial para o mercado que está consumindo o seu produto como ele é feito. E para o mercado que está consumindo, respondendo um pouco a sua pergunta, o mercado quer segurança, o mercado quer saber como foi produzido, né, secretário? Então, isso é um tema que não tem mais volta, isso vai cada vez ser mais exigido, cada vez a gente vai ter que mostrar mais o produtor. E quando eu digo isso, alguns produtores ficam um pouco aflitos, ficam um pouco preocupados com isso. E eu não fico, eu acho que os produtores não devem ficar, porque os produtores que fazem certo, os produtores rurais brasileiros, os produtores rurais de São Paulo que fazem certo, eles precisam entender as normas internacionais, com pequenos ajustes. Então, eu acho que é mais uma questão de desmistificar essa complexidade de certificações, pois nossos produtores rurais estão muito próximos, muito perto de atender grandes normas, atender grandes padrões internacionais, e antes, um tempo atrás, era mais um plus, era mais um a mais dentro dos projetos. Com a pandemia isso acelerou e não tem mais volta, que agora está passando a ser um padrão mínimo, um padrão que tem que atender para fazer mercados mais exigentes. Um caso, um melhor exemplo disso é a União Europeia, né? Hoje, para a gente exportar, por exemplo, a nossa fruta para a Europa, e no estado de São Paulo, a gente é riquíssimo nesse setor, nós precisamos atender protocolos de certificação que a União Europeia nos demanda. O que que esse protocolo nos pede? Ele nos pede a legislação brasileira e alguns capítulos a mais. Então, os produtores que fazem certo, os produtores que estão comprometidos com o trabalho correto, eles estão prontos. É questão de formatar, realizar uma auditoria e mostrar isso para o mundo. O último ponto é o ponto da legislação trabalhista, que todo mundo fala. O produtor que atua de forma correta, ele atende uma legislação trabalhista muito exigente,
que o mundo reconhece. Então, não tem por que temer, não tem por que achar que está distante desse projeto. E esse projeto do IAC, junto com a UPL, vem para somar muito, para trazer conteúdo para esses produtores e para trazer informação, porque nós, como certificador, às vezes percebemos que os produtores querem fazer certo, eles estão empenhados, estão prontos para investir, mas às vezes falta aonde acessar essa informação, aonde acessar esse conhecimento. Bom, perfeitamente. Acho que essa é... E aí, acho que vamos abrir agora com um bate-papo entre nós aqui, né? Já apresentamos aí o Hamilton, o João e o Matheus. Agora eu vou fazer uma pergunta para cada um para a gente debater o tema. Acho que acordo Mercosul-União Europeia, né? Acho que o Matheus tocou um pouco nessa oportunidade de fazermos aí essas exportações, e isso não virá por um acordo governamental. É sempre importante lembrar que o agro brasileiro foi construído pelo setor privado. Né? As relações internacionais, elas são relações privadas, né? Não são relações governamentais. Portanto, o acordo ele é firmado pelo governo, mas é basicamente... Né, se dá aí um crachá, se dá aí um passe para que a gente possa jogar naquele campo. E agora depende muito dos brasileiros de São Paulo, para que eles possam ganhar aquele mercado, conquistar aquele espaço e, com isso, competir com outros países. Por outro lado, nós também, ao fazer um acordo, a gente abre o nosso mercado aqui. Ou seja, virão para o Brasil mais produtos diferentes e que, portanto, competirão com os nossos produtores, os nossos industriais. Eu pergunto, Hamilton, você é um pesquisador, tem olhado ao longo desse período todo, né, 27 anos, o que o Brasil se transformou. E você também observa o que é feito nos Estados Unidos, o que é feito na Europa, o que é feito em outras partes do mundo. Ou seja, a pergunta é, o Brasil, e depois eu vou fazer essa pergunta, passo para cada um, né? O Brasil está preparado para uma competição mais acirrada? O Brasil está preparado no que tange a parte tanto de legislação dos agrotóxicos, né, que é a palavra oficial, ele está preparado na questão trabalhista, ele está preparado para essa concorrência, ou a gente tem custo demais, tem processos burocráticos, ou temos poucos processos? Começo com o Hamilton, depois passo para o João e para o Matheus. Secretário, eu não sou agronomista, acredito que o Brasil está preparado, como acredito que em muitos pontos nós temos vantagens competitivas com relação à Europa. E digo mais, eu digo que a senhora Secretaria da Agricultura tem grande responsabilidade em muitos desses processos. Vou citar alguns, né, que são importantes, por exemplo, para a certificação. Em 2005, a Secretaria da Agricultura mediou algumas reuniões entre Anfávia, entre Abimac e entre o Ministério do Trabalho, para estudar qualidade de pulverizadores a serem disponibilizados no Brasil. Porque quando se pensa em segurança do alimento, quando se pensa em segurança ambiental, segurança do trabalhador, o primeiro ponto é pensar segurança na fonte. Não existe trabalho seguro se eu não tiver uma máquina segura. Né? Então, o primeiro ponto é se pensar segurança de máquina. O Brasil provavelmente foi um dos primeiros países a pensar nisso. Dessas reuniões e desses documentos que saíram, isso originou o anexo 11 da NR12, que é a norma de qualidade de equipamentos mecânicos, e isso foi em 2011 colocado em conforme com a NR31, que é a norma que o Matheus estava falando, que é de segurança na agricultura. Então, as nossas máquinas hoje, os pulverizadores mais especificamente, para poderem chegar ao mercado, eles obrigatoriamente têm que ter itens de segurança embutidos nele.
Ele tem que ter qualidade, senão ele não pode ser comercializado no Brasil. E hoje, através do AplicBem, nós conseguimos trabalhar não só a qualidade dos pulverizadores novos, quanto a qualidade dos pulverizadores em uso, através de uma ISO 16602, que é específica para a qualidade de pulverizadores, que o Brasil também ajudou a construir, a Secretaria da Agricultura também ajudou a construir. Além disso, o Brasil foi o primeiro país no mundo a ter, por lei, qualidade de equipamentos de proteção individual na agricultura. Norma de qualidade de equipamentos de proteção individual na agricultura. Isso o Brasil tem desde 2010, né, através da portaria 121. E hoje, os equipamentos de proteção individual na agricultura são modelos para o mundo. Aqui no Centro de Engenharia, nós recebemos vários visitantes internacionais, fazemos parte de fóruns internacionais de discussão. Grande parte dessas normas foram desenvolvidas dentro do Centro de Engenharia e hoje se tornaram normas ISO. Esse tipo de conhecimento também é levado através do AplicBem, né, sobre o que é um equipamento de proteção de qualidade, como garantir. E hoje, dentro do consórcio internacional do qual nós fazemos parte, nós estamos discutindo com a direção do Global Gap lá na Europa como colocar parâmetros de qualidade dentro da certificação. Então, o que, que nós precisamos efetivamente para fazer isso rodar? É exatamente isso que o Matheus acabou de dizer. Nós temos todas as ferramentas. Precisamos fazer com que o agricultor entenda que isso não é difícil. Por quê? Porque ele já tem isso. Né? Muitas vezes assusta as normas assustam, e nisso o Brasil se diferencia de Mercosul. Porque isso é verdade Brasil, isso não é verdade Mercosul. Então hoje o Brasil sai na frente quando a gente pensa em certificação, porque muito daquilo que precisa ser feito já está feito. Se eu pegar a qualidade de equipamentos de proteção, por exemplo, o agricultor brasileiro, ele já está seguro, e se ele usava equipamento de proteção, ele continua usando. Só que hoje, o fato do equipamento que ele usa ter qualidade, isso lhe proporciona melhor segurança, isso lhe proporciona melhor condição de trabalho. Trabalhando essas ideias, trabalhando aquilo que a gente já tem, naquilo que nós já trabalhamos, fazer com que isso chegue de uma forma adequada ao produtor, para que ele consiga entender que isso não é um bicho de sete cabeças, que é muito simples de ele usar, eu acho que o Brasil, esse é um grande diferencial competitivo do Brasil. Nós estamos na frente de muitos outros países nesse sentido. Bom, muito bom, Milton. Acho que é uma visão aí realmente do Brasil, né, de como se deu aí esse desenvolvimento, né, do agro e também como se deu essa incorporação de comportamento, né, de governança, de protocolos. Né? A gente viu durante a pandemia uma preocupação muito grande ao longo do mundo em relação à segurança do trabalhador, né? Em relação a como manter as atividades funcionando e, ao mesmo tempo, combater um vírus, combater uma doença invisível. E no Brasil, em São Paulo especificamente, né, nós vimos uma reação, um comportamento do agro impressionante. Né? Eu acho que o agro mostrou que é confiável e o agro brasileiro não tem tempo ruim, ou seja, seja sol, seja chuva, nós vamos trabalhar, vamos entregar e o produto vai chegar na prateleira, seja aqui no Brasil, seja aqui em São Paulo, seja em qualquer lugar do mundo. Onde você trabalha com o Brasil como seu provedor de segurança alimentar, a gente vai executar. Olhando por um outro lado, isso tudo foi possível porque nós sabemos seguir protocolos, é uma agricultura muito organizada, né, protocolar, que ao longo do tempo nós viemos trabalhando com isso.
Só que eu faço uma pergunta, a gente viu os resultados, mas se a gente olhar sob o ponto de vista de custo, né, o Hamilton colocou bem aí, vai ser uma realidade brasileira, né, esses protocolos todos, nos salvou agora na pandemia, nos está permitindo ter uma retomada em V, né, porque o agro não parou, o agro continuou empregando, continuou produzindo, exportando, e agora os outros setores da economia começam a voltar. Acho que a gente deve ter um 2021 bem mais forte do que se esperava, e, portanto, ajudar o resto do Brasil, aí, o agro, com força total. Mas, João, deixa eu te fazer uma pergunta. O setor de defensivos agrícolas tem, ao longo do tempo, debatido muito a questão dessas regras todas, certo? É muita regra, é muito trabalho, muita regra para se cumprir, isso nos tira a competitividade, a Argentina não tem isso, o Paraguai não tem isso, a UPL é uma companhia que está no mundo inteiro, certo? Como é que você vê esse tratamento do Brasil em relação ao negócio de vocês? Isso atrapalha o seu negócio ou isso te ajuda o negócio? Como é que é, no fundo, como é que a balança pende, né? Secretário, bom ponto a ser chutado e trazer o tema. Eu diria assim que daria para a gente olhar pelos dois lados aí do copo, né? O meio cheio e o meio vazio, vamos dizer assim. No aspecto que tange os processos hoje regulatórios, né? Lógico que tem muitas frentes que poderiam sim contribuir para se ter uma agilidade, um processo mais eficiente, menos moroso em alguns aspectos, que sim, poderia ser favorecido se a gente revisitasse principalmente algumas questões regulatórias que já são de décadas, né? Que a gente, de repente, está trabalhando, né, em termos regulatórios, e que hoje a agricultura ela se encontra em outra dimensão, né? Inclusive nos aspectos que diz nas próprias moléculas, né? Hoje todo estudo de uma nova molécula ele é muito mais complexo no que tange às frentes que são estudadas, para se chegar a um produto cada vez mais amigável e um produto cada vez mais eficiente, com doses cada vez menores, e que realmente ele venha para cumprir o papel dele, que é fazer a proteção de cultivo e evitar o mínimo ou qualquer tipo de problema que venha a causar em termos ambientais, contaminação. Hoje o nível de segurança para um produto ele é muito estudado até chegar no ponto de venda, e muitos milhões são investidos, né, em pesquisa e tem muita energia envolvida, né, nesse sentido. Mas no aspecto UPL, isso ela conhece, né, muito bem todos esses procedimentos, e ela atua de maneira muito ativa e preventiva, né, para se ter essa eficiência, né, para se chegar à solução até o agricultor da maneira mais preventiva possível e que esse tipo de impacto ele venha a ser minimizado. A UPL, por exemplo, ela tem investido nos últimos 10, 12 anos fortemente em registros, principalmente para aquelas culturas de baixo suporte fitossanitário. Nos últimos 3 anos, foi a companhia que mais registrou produtos, soluções para proteção de cultivos para essas culturas de baixo suporte fitossanitário. Isso veio também em uma frente, né, dos minor crops, né? Teve toda a movimentação de minor crops, a UPL apostou, acredita e tem trabalhado fortemente, né, investido capital, energia, pessoas, para se regularizar ainda mais e ter mais soluções para o agricultor. E uma frente que eu diria que dentro disso vem num aspecto positivo para a UPL, que além da questão de registro, é a questão de soluções de tecnologias que a gente vem investindo nesse sentido. A UPL ela tem um foco de trabalho na questão da saúde vegetal. Ela é uma indústria, né, de proteção de cultivos voltada para a saúde vegetal. Muitos falam da saúde humana, da saúde animal, e a UPL levantou essa bandeira há 10, 12 anos, e ela vem no sentido de você trazer um programa de proteção de cultivo que não visa ali só o defensivo em si,
né, de proteger da praga, da doença, ou controlar o mato seco, mas sim ter um tratamento desse cultivo um pouco mais amplo no que tange soluções de proteção e soluções também que estimulam todo o potencial genético da planta, né? Produtos nutricionais, fisioativadores, produtos biológicos, né? Isso tudo aliado toda essa questão, relação registro regulatório, mas muito forte com a questão da tendência do consumidor, de se ter um produto cada vez mais preocupado na questão da segurança, na questão do gerenciamento de resíduos e também muito linkado na questão dos protocolos internacionais, assim citado pelo Matheus. Então, a UPL, nesse sentido, ela foi se formatando, se construindo perante a dor do agricultor e daquilo que o consumidor final deseja, né? Daquilo que nós vamos entregar lá na gôndola do supermercado. Então, eu diria, temos processos regulatórios, sim, que necessitam de evolução, mas, de outro lado, também, no decorrer, isso também nos impulsionou a trabalhar as nossas estratégias de maneira assertiva para minimizar isso, mas também trazendo outras frentes de desenvolvimento, solução para a agricultura. Bom, então, no fundo, o que você está dizendo é que tem um custo, não é fácil seguir aí as regras brasileiras, mas ao final traz segurança para o processo, traz segurança para o produtor, traz segurança para o consumidor. Muito bom, acho que é isso aí, não dá para ganhar sem competir, né? Acho que o fato é que a gente está colocando regras claras, nós aprovamos aqui, introduzimos no ano passado a nova lei de agrotóxicos aqui no estado de São Paulo, uma lei moderna, uma lei que traz aí atributos importantes para a segurança do alimento e para a segurança alimentar. Se nós não tivermos os processos claros, e a gente viu aí na pandemia, o risco do nosso negócio é ainda maior. É um risco de perda de mercado, é um risco de perda de vidas. Então, acho que é muito importante nós termos essa preocupação. Matheus, você ouvindo essa conversa aqui do Hamilton, a conversa do João, você seria possível, ou seja, olhando os protocolos internacionais de Global Gap, se nós não tivéssemos esse arcabouço regulatório, seria possível fazermos a certificação? Você acha? Como é que isso funciona em outros lugares do mundo, né? Que onde você não tem a legislação que nós temos, mas os produtores fazem aí a sua governança, as empresas criam seus protocolos e acabam seguindo à frente. Como é que é esse processo? Estamos, a legislação, toda essa parte que diz que ela ajuda ou ela atrapalha ou é irrelevante? Eu concordo bastante com o Hamilton disse, nós estamos, o Brasil realmente tem uma legislação muito exigente, o Brasil realmente está num nível, eu acredito, acima. E um ponto interessante que é bom colocar é que a maioria dos protocolos que eu conheço, eles sempre dizem, ou você segue a minha regra ou a legislação do país que você está, o que for mais exigente. E é muito comum a legislação do Brasil. Então, isso é uma evidência clara de que a gente tem uma legislação robusta. Está travando um pouco aí o Matheus, hein? Mas já deve voltar. Bom, acho que a gente... Matheus, vou voltar aqui para o Hamilton. Legislação. Opa, voltou. Voltei, acho que deu um... Está dando uma oscilada aí na nossa banda. Mas só para concluir, eu vejo, eu não tenho receio nenhum de produtores... Acho que, Matheus, estamos tendo um problema aí na sua conexão.
Acho que só para a gente chegar aqui ao final, depois eu volto com Deus, mas Hamilton e João, né? Começando pelo Hamilton, como é que você acha, Hamilton, que é o futuro, né? Para onde a gente vai? Muita gente diz aí que o futuro é biológico, né? E outros que não, que o futuro é da química, mas é uma química sofisticada. Você, como é que, só para a gente fechar o seu último ponto aí, uma avaliação bem rápida, né, da onde é que você vê o futuro do agro sob o seu ponto de vista? Do meu ponto de vista, secretário, o futuro é de equilíbrio, nem só biológico e nem só químico, né? Porque é muito difícil buscar novas moléculas para o lado do químico, assim como é muito difícil buscar soluções apenas para o lado do biológico. Eu acredito que as soluções vão se complementar. Obviamente, nós vamos ter uma modificação muito grande nos nossos sistemas de produção. A certificação deve entrar muito forte por uma exigência do consumidor, né? E nós vamos ter uma renovação no campo aí com a nova geração assumindo esse campo com uma nova visão tecnológica, já pensando no consumidor. Então, eu sempre disse que as tecnologias elas são complementares. Eu vejo o biológico entrando forte, porque ele vai ganhar seu espaço, mas eu realmente não consigo ver o fim do químico. Acredito que elas vão conviver aí, nós vamos ter uma agricultura certificada e diferente daquela que nós temos hoje. Muito bom. João, qual o futuro aí do nosso agro aí? Secretário, muito em linha, né, dentro dessa questão do químico, do biológico, nós acreditamos também no melhor dos dois mundos, realmente o equilíbrio. E dentro do que a gente enxerga como futuro do agro, o agro ele vai caminhar sem dúvida nenhuma, é para o digital, é para o biológico, é para a questão do bom químico sendo usado da melhor maneira possível. E eu acredito muito do agricultor conversando diretamente com o consumidor final, né? Eu acredito muito do agricultor levando a sua marca, levando as boas práticas agrícolas, levando a rastreabilidade. Eu acredito que a população hoje, ela estando inteirada de como é produzido, de quais as boas práticas agrícolas, de tudo que é envolvido para chegar até a mesa do consumidor, com certeza as percepções e o valor para a agricultura, até aproveitando o momento aqui, parabenizar e agradecer os nossos agricultores, né, por todo esse período, né, de fartura, porque além de um bom alimento, né, que chega à mesa do consumidor, um alimento acessível, né, para o nosso brasileiro. E produtos produzidos, né, com padrões, né, internacionais, muitas vezes de propriedades hoje que investem fortemente em tecnologia, em gestão e certificações. Então, é um caminho sem volta, né, é um agricultor conectado com o consumidor final, sem dúvida nenhuma. Nós acreditamos muito nisso, né, em como linkar desde do tratamento da semente até a mesa do consumidor, né? Uma agricultura cada vez mais holística e uma agricultura integrada, conectada, né? E que vai produzir pensando lá no consumidor final. É assim que nós enxergamos aí o futuro da nossa agricultura. Muito bom, muito bom. Matheus, e a sua visão? Como é que você vê o futuro? Esse equilíbrio que o João colocou, isso é certificável? Sem dúvida nenhuma, eu acredito nisso e uma mensagem bem rápida. Pegamos um pedacinho aí, Matheus. Nós temos que mostrar mais. Muito bom. É isso, acho que o seu trabalho é fazer com que o que é feito no campo seja certificado. E eu faço aqui a minha colocação final, e eu acho que o que nós estamos dizendo, de fato, é que o elemento principal aqui, né, o que é a amálgama entre todos essas tecnologias é gestão, né, e por isso que nós temos feito aqui um programa. Chama-se Mais Gestão, Mais Renda.
O produtor hoje, ele tem à sua disposição, né? O João conhece bem a UPL, o Milton também, o Matheus tem certificado isso, ele tem à sua disposição uma infinidade de tecnologias, uma infinidade de produtos. Agora, ele precisa de gestão tecnológica, gestão de tecnologia para saber escolher aquilo que é o mais adequado ao seu negócio. Um pouco que eu aplique bem, bem fazendo. Com esse programa Mais Gestão, Mais Venda, é levar ao produtor gestão financeira, gestão de pessoas, gestão de risco, gestão tecnológica, gestão ambiental. Ou seja, uma vez tendo essa capacidade de gerenciar os seus ativos e passivos, com certeza o produtor terá uma produção sustentável e uma produção sustentada, né? Seja do seu ponto de vista ambiental, seja do seu ponto de vista econômico e do seu ponto de vista social. Então, a minha visão do futuro do agro é um agro cada vez mais baseado em gestão, e essa gestão vai trazer aí um aumento de renda, uma melhor qualidade dos alimentos, uma segurança muito maior para o consumidor. Pessoal, queria agradecer aí a presença de vocês, esse bate-papo aqui. Tenho certeza que todos que nos assistiram ficaram aí mais conhecedores do nosso agro de São Paulo, nosso agro tecnológico e do trabalho em parceria entre pesquisa, setor industrial e produtor e, obviamente, sempre aí um certificador para falar que esse processo está sendo feito da melhor maneira possível e da maneira que se comprometeu a ser feito. Bom, boa noite a todos e super obrigado aí pela participação. Boa noite, secretário. Boa noite a todos. Obrigado. Boa noite a todos.